Fala, meu querido, seu salário atual vai ser de R$ 400 para você ser repositor desse mercado. Muito obrigado, chefe. Esse é o meu primeiro emprego e eu não tenho muita experiência, mas eu vou dar o meu melhor. Eu já vou aproveitar para investir R$ 200 por mês. Bom dia, jovem. Surgiu uma vaga de caixa com um salário de R$ 1.350. E aí, você topa encarar? Claro! Agora eu vou ganhar 3 vezes mais e vou poder aumentar os meus aportes para R$ 600 por mês. Tenho uma notícia para te dar. Decidimos te promover gerente desse supermercado com um salário de R$ 3.000 por mês. Uau! Mais uma vez você me pegando de surpresa, chefe. Gerente é só o começo, você vai ver onde eu vou chegar. Agora eu vou poder investir R$ 1.500 por mês. Fala, chefe, já tem anos que eu venho trabalhando nesse supermercado. Claro, você é um dos nossos melhores funcionários. Não é à toa que se tornou gerente aos 23 anos de idade. Pois bem, agora estou decidido a me tornar dono. Ah, com certeza. Com muito trabalho e dedicação você chega lá. Não, chefe, parece que você não entendeu. Eu estou com dinheiro para comprar o seu supermercado. Dinheiro? Como assim? Por acaso você